Boa tarde, senhorita. Primeiro, você precisa saber que esta entrevista será gravada. A senhorita concorda com isso? Meu nome é José Lopes Cedenho e eu sou a pessoa que vai fazer a sua avaliação psiquiátrica forense. Vamos começar. Senhorita Romina Del Rio Pineda, esse é seu nome completo? Certo. Pois bem, senhorita Romina, a primeira coisa que eu quero perguntar é se está ciente ou se é claro para você por que está aqui hoje. Muito bem. Só para nos certificarmos da informação que lhe foi dada previamente. A razão para estar aqui no dia de hoje é porque o juiz do seu caso pediu esta avaliação por ordem direta do Ministério Público e o resultado desta avaliação vai ser levado em consideração no processo interrogatório que será feito durante o caso. Entendeu bem o que eu acabei de explicar? Pois bem, senhorita, antes de seguirmos em frente com os procedimentos, e eu quero que me diga se a senhorita foi participante, vítima ou testemunha dos homicídios que aconteceram em Lago de Cristal no dia 27 de junho de 2016. Entendi. Você conhecia bem as vítimas? Ximena Navarro, Célia Bogliano, Ramon Larraín, Arturo Guiza, Victor Ortega e Diego Navas? Vamos passar à narração dos eventos que ocorreram naquela ocasião. É muito importante que permaneça relaxada. Fale com bastante calma e tente narrar os eventos da forma mais descritiva possível. Tente não deixar passar nenhum detalhe, por mais insignificante que pareça. Pode começar a fazer a sua declaração. Thank you.
É sempre assim, o homem é sempre o culpado. Ah, tá. Até parece. É claro que é. Vai ser quem? A mulher? Me dá um bom argumento que eu aceito. Só um. Não existe um bom argumento. O problema é que quando se vestem de gostosa, está na cara que é o convite pro estupro. O cara quer me ver. Seu estupro de merda. Vamos fazer o quê? Fala alguma coisa. Ué, vou falar o quê? Ele tá falando a verdade, né, amor? Isso aí, meu. Tá falando a verdade. Mas vem cá, você ainda me ama, né? É, eu tô começando a ter as minhas dúvidas. O que você acha, hein, Diego? Fala aí. Do quê? Eu nem sei do que vocês estão falando aí. Ah, se liga, meu filho. Não, deixa pra lá. Eu também não ia nem me ligar com uma gostosa. Aí, cara. Perdeu, babaca. Chupa. Quem sabe da próxima. Mas obrigada pelo elogio. Gente, deixa eu falar. A gente é acordou. Muito... Acordou. Tava dormindo aí? Não, eu já tinha acordado. Não! Vem cá, dá pra gente parar em algum lugar? Vai, por favor. Eu preciso fumar um cigarro. Eu também quero. Sossega esse faixa aí que a gente já tá quase chegando. Aí, eu também quero dar um mijão. Problema teu, cara. Você tá ligando pra quem? Pra Romina, mas ela não atende. Tá de brincadeira. Ah, essa garota chata de novo. Você queria o quê? Você tinha que pisar na bola, né, Oxemena? Se fosse você, mandava logo ele pastar com essa Romina. Tem umas coisas que estão além da sua compreensão. Ô, babaca, ela é minha melhor amiga. E tem duas ligações perdidas dela. Só quero saber se ela tá bem. Eu não entendo como alguém que nem a Romina pode ser a sua melhor amiga. É isso aí. Aí, tô te avisando. Não fica surpresa se eles trocar por aquela mina esquisita. Olha, eu não gosto nem um pouco quando você ofende as pessoas na minha frente, sabia? Não é nada disso. É que você não tem noção do quanto as suas palavras ofendem as pessoas. Ele tem razão. Você me ofendeu com as suas palavras. Tá muito sentidorzinho, pô. Para de graça, cara. É, isso. Ah, mas se foder, você é mó pau mandado, é fudido. Pau mandado, cara? Tá ficando tudo maluco. Tudo falando igual manezão, ó. Ô, gente, vamos pra lá pra comprar batata frita, marshmallow e cerveja. Tô dentro. Ah, eu também quero. Mas não dá o marshmallow na mão dele, senão ele come tudo. Ah, que ideia. Preciso... Aí, galera, eu preciso muito mijar. Tô falando sério. Para com essa merda, cara. Já deu, para. Quer calar a boca aí, geral? Por favor. Tô precisando de atenção. Não tô acreditando. Jura, meu irmão? Não, amor, você não pode gritar assim, isso tá no maior astral. Tá tudo bem, meu irmão. Cara, não tem nenhuma loja por perto. Toda vez que você grita, um duende morre em algum lugar. Ou então uma fada, porque eu acredito em pois é, uma fada, muito melhor. Ô, cambada de trouxa, se continuarem assim, eu vou voltar. Ai, que estraga pra vocês. Esse cara é um babaca. Ainda tá complicado. Nada? Não. Só toca, mas ela não atende. Vai ver, ela deixou o celular em algum lugar. É. Não deve ser nada demais. Daqui a pouco ela vê e me liga depois, né? Tá. Mais um? Não. Eu quero ir ao banheiro. Tem certeza? Tem. Vai. Oi. Lugar bonito. Chega não, essa bagaça. Você tem que ir pra lá, cara. Né, tem pra certeza? Fazer uma você não tá enxergando a placa que tá dizendo camping a 2 km? Eu só quis confirmar, vai pro caralho. Eu, hein? Tem como parar de fazer. Chega, para de discutir 5 minutos. No meu ouvido. Não dá, porque esse é o maravilhoso alicerce da nossa amizade. Desculpa, tá vendo aí? Precisam sair mais e conhecer gente nova. As mulheres nunca vão entender essa merda. Quero falar uma parada importante. Só uma coisa. Não tem como você entender a amizade como nós entendemos. Exato. Quantas amigas mulheres você tem? Agora eu detesto a maioria das garotas. Eu vou te contar uma coisa, mulher é tudo igual, eu nunca vi. Vocês todas se detestam, não gostam umas das outras. Tem até aqueles grupinhos não. De amigas, suas turminhas e essas merdas. Mas a verdade é que a amizade entre mulheres é pura hipocrisia. Só que entre homens, é sempre papo reto e sincero. Nem fodendo. Não é vergonha não, a gente só quer comer todas elas. Só ai, você é um nojo. Nojo. Entendeu? A gente é assim mesmo. Mas foi mal que seu caso é especial. Acertou. Quem ia querer comer uma porra feia daqui? Acho que nem o capeta. Desculpa aí, cara. Foi mal. Que falta de senso de humor. Chega a subir o negócio aqui. O único engraçado aqui sou eu. Você? Jura? Sacanagem, né? Ninguém você mesmo entende suas piadas. O problema é que meu humor é muito complicado pra mentes inferiores. Que vida. Acha um negócio agora. Gente, ele tá comendo a batata toda. Ah, nem vem. Isso daí é meu. Por que vocês deixaram esse merda lá atrás com a comida toda? Olha só, Arthur, deixa eu te explicar uma coisa. A gente vai acampar num lugar onde não tem loja, não tem civilização e você tá comendo toda a comida que a gente acabou de comprar. O negócio é que eu tô em fase
fase de crescimento. Ah, eu não entendi por que deixaram ele com a comida. Tava na cara que esse merda ia comer. Deixa a comida onde? Em qualquer lugar, menos com ele. Para de comer e me dá logo um pouco. Diego! Agora! Já chegou! Pra onde? Pra onde? Esquerda? É pra esquerda e depois pra direita. E você acha que já tem um restaurante aquilo lá? É, você pode comer seus ovos o que quiser. Beleza, dois anões de smoke vão servir, Célia. Porra. Olha, foi mal, mas toda vez que eu acampo, tem um restaurante aquilo. Como é que é? Não é querendo me gabar, não, mas eu só levo ela pra lugar bom. Vai ser restaurante, enfia nessa tua cabeça, que se quiser comer, você vai ter que pescar. Agora continua, segue reto. Olha, toda vez que eu acampava com meu pai, a gente tinha que caçar. Calma, calma aí, meninas. Escuta. Senão vai começar a voar pena aqui. Parada ali. Ai, olha lá, tem um vigia. Tô vendo. Tô de calor. Cheio de sono. Ah, peraí, gente. Acorda, fela. Gente, diminui o volume aí, senão o cara vai bater na gente. Cala a porra da boca! Como é que ele fala? Como é que ele fala? Vai querer lenha? Peraí, peraí, peraí. Oi, boa tarde, tudo bom com o senhor? Vocês vieram acampar? Não, viemos coçar tuas costas. Olha, o senhor não leva em consideração não, porque ele não tem educação, tá? É, onde é que é? O senhor sabe dizer? É só seguir reto e quando vir uma área livre, pode estacionar. Oh, que beleza. E qual é o lugar mais legal? Deixa comigo, eu conheço um lugar legal, eu já vim aqui. Já? Já, é? Beleza, então. Valeu. É, eu me lembro então, de você. Bom. Tá. Que isso, pegador? Não, ele cara. Sabe onde fica. Eu vou comer, valeu. Sabe? E tem mais gente acampada aqui? Tem mais uma pessoa, mas essa pessoa está perto do lago. Vai ficar tudo só pra vocês. Ah, irado. Detesto gente. É cueca ou calcinha? Que é saber, né? Se for uma carajézinha, gente... Isso, né? Isso. Assunto importante, gostar, tá certo? Amor, ele tá olhando pra tem mim. Tem um cigarrinho aí? Sério, ele tá olhando não, você. Não, a gente não compra nenhum, tá? Tudo bem. São 300 por noite. Então, é papo de 150 por cabeça, né? Opa, que? Não. Que é isso? Tá caro. É, na moral, só tem 100. Eu nunca pago. Peraí. Vacas magras. Peraí. Ah, porra, só dá mão de vaca. Isso, acertou, miserável. Nem eu, nem o Arturo trouxemos mulher. Você que pague 200 e o outro cara aí também, ô seu otário. O moço só aceita 10. Ele não abre a mão nem pra tocar uma bronha. É pão duro, mas aí, se quiser Deus. Dividir as mulheres, a gente dá mais dinheiro. Ah, fala sério. Peraí, que eu sou de humanos. Peraí, ô. Eu fico tão feliz que pago a viagem toda. Porra, até um babaca, hein? Ô. Vou te contar. Desculpa, moço. Toma, que chupa que essa foi, porra. Foi, amor? Ele tá me olhando com tesão. Fala pra cá. Nossa, direito aí. Ah, essa é só impressão. Bora! É, conta aí, moço. Vê se tá direitinho, vai. Tudo bem. É só isso? Valeu, obrigado, bonito. Obrigado, tá bom? Valeu. É! Partiu! Aí, o cara pensou que... Ah, mulher. O cara pensou que você era tio Patinhas, pô. Gente, ó. Vocês viram a carranca dele? Pelo amor de Deus. Não vou nem dormir. Olha, então, né? Ali tinha o cheiro do capeta, hein? Olha aqui, se você continuar ofendendo os pedestres, eu não vou te dar 5 estrelas. Ai, eu tô cagando e andando. Amor, eu te dou minhas 5 estrelas. Ah, que bonitinho. Chegamos. Esse lugar é maneiro. Não falei? Mas a gente vai mais pra lá. Ah, vou arrumar a barraca. Ela respondeu? Não, mas não dá pra ligar daqui. Eu não vou conseguir sinal. São só 2 dias e ela sabia que você vinha. E além disso, você tá comigo agora. Não tem problema não, né? Tudo ecológico. Sabe como é, né? Pô, aí sim. Eu tô avisando. Anda, amor. Desculpa. Aí, Diego, vem cá. Anda. Vai chover, vem logo. Vambora, gente. Aê! Abre a mão! Sabia que você não ia me deixar aqui sozinho, cara. Aí! Vocês não vão ajudar com a bagagem, não? Depois! Primeiro a gente vai conhecer o lugar, vem logo! Anda! Quer uma ajudinha aí? Claro! Você quis trazer a própria tenda, né? Tá ferrado agora. Deixa de ser babaca. Seria mais fácil se a gente tivesse combinado de dormir na mesma tenda. Você não ia dormir, pra que arriscar? Me dá isso. Peraí! Cadê? Você me chamou de quê? Nossa. Nunca mais me chama de gorda, menina, tá ouvindo? Eu te chamei de fofa. Que isso, amor? Nunca mais me chama de gorda. Tá bom, pega leve, magrela. E aí, gente, como é que é? Eu quero sentar. Ué, então me ajuda. Ai, não. Monta essa cadeira, por favor. Eu tenho que fazer tudo? Ai, mas que é claro. Que eu falando dei, nisso, gente. Eu não sei como é que monta isso aqui. Como é que eu não trouxe? Meu pai não podia ter coisa pior, né? Você se vira aí, tá, gente, amor? Ah, tá, me viro, é. Nossa, amor. Olha isso. A gente sobrevive. É isso tudo? Ah, eu sem sinal. Ia ver na internet. Pronto. Adorei. Já chega, ideia. Falou? Tá de sacanagem, né? Sacanagem, não tô falando. Vamos? 3 viagenzinhas, vai. Hã? Não, cara. Eu quero uma cerveja. Ah, cara. Ih, fala sério. Cuidado, senão vai ficar com a bunda marcada aí. Me defende, Ramon. Ô, cara, deixa de ser babaca, tá bom? Porra, se mexe, cara. Vai pegar mais lenha, depois a gente fica só na cervejinha. Vai lá buscar graveto, você malha tanto pra quê? Pra ficar carregando gravetinho aí?
Tá fortão, hein? Tá levantando o cotonete. Aqui, o meu. Aqui você pode sentar. Que força. Ó, senta aqui, balança que nem gancu. Fica chamando os outros pra sentar, vai morrer de fome. Duvido, meu irmão. Vai fazer bagagem. Logo pegar mais lenha. Vai pegar mais lenha. Mando de barra. Você dá logo, Otário. Tá, eu vou te falar uma parada, Ximena. Eu acho que você deveria vender a tua tenda e ficar na minha. Vai sonhando, eu já saquei a sua intenção. Os mosquitos estão me comendo. Me passa o repelente? Aqui, Célia. Sua mãe é cerveja. Obrigada. Pô, vou querer uma cervejinha também. Pega no isopor. Ai, gente. Passa uma aí pra mim, por favor. Que trouxa, não tem nem... Célia, quer me dar um repelente? Gente, cadê o Ezequiel? O que que tem o Ezequiel? É, ele foi pegar mais lenha, mas já tem mó tempão, né? Ele pode ter se perdido, né? Ramon, e daí? Se o Ezequiel se perdeu, você tá comigo. Minha filha, não tem nada a ver. Alguém pode ir comigo? Você vai mesmo procurar ele? Vou. Vai se fuder, Ramon. É, vai você, bonita. Me passa uma aí. Célia, te contar um segredo? A cerveja tá literalmente do teu lado. Gorducha, te amo! Mua! Ezequiel! Vem cá, vem cá, vem. Porra, um dia pra pegar uma lenha, cara. Aí, cara. Te conta. Vem, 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 vem. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Muito boa, né? Cai matando, pegador, mas eu já trouxe comida, né? Fazer o quê? Eu sou homem que anda com a minha marmita. Beleza, mas bora comigo. Deixa de ser viadinho. Ah, se garante não, vai lá, porra. Anda, cara. Tá bom, mas pelo outro lado, então. Então, bora logo. Vai ter uma zinha. Ela é gostosa pra caralho. Puta que pariu. É a Romina, não é? Eu sabia, olha só pra ela. O que ela tá fazendo aqui? Eu sei lá, mas que bom que ela veio. Peito rosa. Porra, ele tá nadando pelada justo nesse rio. Deixa, ué, não tá vendo como ela é boa? Olha, se tu contar pro Diego que viu ela pelada, vai dar uma merda. Te contar, hein, cuidado. Tá maluco? Pra quê? Eu quero curtir. É, né? Ele que se foda aquele viadinho. Ah, ela não pode ser chata como diz. Gente, acho que ela tá amamentando, olha esses peitos.
Deixa de ser ridículo. Ué? Bora chegar mais perto, a gente vai ver bem melhor dali. Mas foi agora. Bora. Peraí. Peraí, caraca! Porra! Vai ver você. Peraí. Ela te viu, viu? Me ajuda, sai! Cusão de merda! Vai pra onde? A Célia vai arrancar meu pau. Mas a gente vai voltar, né? Não quero saber. Puta merda! Vamos! Quer que eu dê a mão, porra? Vem logo! Onde vocês estavam? Cadê a lenha, arrombado? Foi mal, cara. Eu esqueci. Porra, foi a gente aqui mesmo. Igual idiota? Vamos lá pra tenda, seu idiota. Vocês vão na loja o quê? Comprar cerveja? Ai, cala essa boca, não se mete. Pra tenda? Ninguém aguenta formiga, gente. Deixa eu beber uma cerveja, merda. Porra, agora já começou a chover nessa merda. Porra, mas começou a chover tá, agora, foi né? Mal, desculpa, cara. Deixa eu beber minha cerveja, lenha. Valeu. Aí, por que a gente não vai até o lago e depois traz a lenha na volta? Não. Ó, Diego, eu vou pegar a lenha daqui a pouco. Além disso, já tá chovendo. Irmão, acende a fogueira aqui mim, e desce favor. Aquela cervejinha. Claro, acende a fogueira. Tá chovendo. Olha pro céu. Não, olha só, o problema bebendo, da fogueira é que não tem lenha. Por que quer ir sozinho? Por que não pede desculpa e me deixa ir com você? Desculpa? Por que você não deixou ir com a lenha com você? Por que você fica com o escroto do Ezequiel? Ó, não liga pra eles. Tá bom. Liga não, bobo. O que eles estão falando? Estão rindo de quê, seus babacas? Ele é uma piada, meu irmão. Piadinha. De verdade. Nova, viu? Chega. Vamos brindar aqui, ó. Saúde. Tchim, galera. Vamos brindar. Poxa, você me deu uma vazia, hein? Um brinde a esse tempo lindo. Valeu. Troca aí comigo. Ai, meu cabelo. Antes da chuva, um brinde. Saúde. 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 Que chova mais. Valeu. Peraí, agora vem a opinião, quer ver só? Ezequiel, o que você acha, hein? Ah, eu gosto queimado. Queimado ou de queimar? É, porque o que eu sei de você é que você gosta de queimar. Sou sinistro catando. Ficou excelente. Pode crer, você acertou. Não, muito melhor pra mim. E aí, ah, é? Ai, a primeira vez isso. E nem vai ser a última. Vocês lembram quando a gente acampou no verão? Lembro. E aquela vez que eu caí do ônibus e eu tava bêbada, segundo os professores? Mas peraí, ela não caiu. Ela se jogou em cima do Ramon pra ele ver a bunda dela. Eu sei muito bem disso. O Ramon vê a bundinha dela. É verdade. Ô, para. Pode ter engraçado. Sido foi por isso mesmo que eu me apaixonei por ela. Que lembra quando ele se apaixonou pelo cara de cabelo comprido? Lembro disso não. É Ramsés! Ramsés era o nome dele! Ah, eu tô entendendo! Olha só que coisa feia! O cara de costas e com a bunda arrebentada! A bunda era gostosa! Homem, que porra é essa? Ah, não, eu sei que não dava pra ver algum troço lá aparecendo no meio. Ah, fala sério, cara! Tava tão bêbado que mijou nas calças, cara! Oh. Falando em mijar, você já mijou na cama da minha casa quando tinha 12 anos. Ah, fala sério! Olha só, você não devia estar contando isso anos depois. Não devia mesmo. Pega leve, cara. Ai, com quantos anos tu parou de se mijar, cara? Foi velhão. Tá defendendo ele. Com quantos? Que você parou de mijar? Aí vocês ouviram isso? Conta logo, pô. Conta aí. Quando parou de se mijar? Escutaram? A gente só tá falando. Fala pra ela. Gente, cala a boca. Eu tô falando sério. Tem alguma coisa ali. Olha só. Que coisa? Vamos lá ver. Escuta. Tá impressionado. Ali. Amor, é a chimena. Não sou eu nada. Deixa ela pra lá, hein. Sério. Ah, tranquilo. Essa porra deve ser um esquilo, sei lá. Não, não é esquilo do tamanho de um urso? Cadê a babaca? Ali, cara. Por favor, tô com medo. É, gente, é sério. Eu também vi. Acredito. Você tem certeza? Olha. Vamos lá ver. Hein? Vamos lá. Tão de brincadeira, não tão? Cuidado, tá escorregando. Tá. Eu tô com gente, muita tá cheio de buraco. A cuidado. A gente tinha a noite toda pra se divertir. Não inventa você de se machucar aqui, cara. Isso que eu vi alguma coisa. Mas tá certo, tá. Ai, amor, eu tô com medo. Cuidado onde pisa. Vem cá, me abraça. Por que a gente não vai pro lado esquerdo? Por que a gente não volta agora? Não, vamos lá ver quem é. Começou. Tem certeza? A gente tá frio, hein?
Misericórdia. Ilumina para a esquerda. Tranquilo. Eu espero aqui. Isso é absurdo. Não come o marshmallow todo, não, hein? Puta merda, você viu aquilo? O quê? Ele foi por ali. Ela tá certa, isso, pra esquerda. Não, pra direita. Esquerda? Eu também vi. Tem certeza? Tem que ir pra direita, tô falando, acredita. Tá bom, a gente vai com vocês. Eu ouvi alguma coisa, gente. Peraí. É um esquilo, porra. Cuidado, Ximena. Tá, é, tá. Cuidado aí. É cuidado onde pisa. E cuidado com as aranhas, tá? Ai, chega! Ah, gente. Tá tudo bem aí, Ximena? Tudo, tá tudo bem. Alguma coisa entrou no meu sapato e me assustou. O que é? O que é? Vamos nessa. Cuidado com os animais. É, vamos andando. Para, só avisando. Para de falar. Ué? Eles estão aí. Cuidado. Olha pra mim. Vai, odeio natureza. Que coisa, que merda. Tá atrás de mim, Ximena, tudo bem. Tá tudo bem. Não tem ninguém atrás de mim, não. Vambora. Como é que você tá enxergando? E agora? O que a gente faz? Não sei, cara. Não faço ideia. Ah, gente, vamos voltar, que isso aí já tá chato. Não tá preocupado de estarem espiando a gente? Olha, se não for um bicho, deve ser aquele carranca lá daquele vigia. É, outra pessoa acampando. Eu quero continuar procurando. Tá, eu também. Não, vamos. Não, vamos voltar pro acampamento. Ah, cara, gente, para com essa mania de ser empata-foda. Tá preocupado com seu amigo que ficou sozinho? Até parece que um urso bastou pra ele. Talvez ele goste. É muita babaquice. É muita babaquice? Ué. Então eu sou babaca? Não, amor, não é isso que eu quis dizer. Pelo então amor o que Deus, você gente... disse, amor, amor, você tem que fazer o que eu mandar, falou? Eu não tô nem aí se você me acha babaca. A gente vai procurar o guarda, porque eu não vou ficar lá sem saber quem é que tava espiando a gente. Tá certo, amor. Tá bom, vamos lá. Tá, mas e a gente? Faz o quê? Continua procurando? Claro. É, vamos, já. Chega, cansei. Tá comigo, tá? Ah, desculpa, não fui convidado? Acho isso? Não, tudo bem, foi convidado sim. Claro, foi, foi. Por que não? Não, se você não quiser ir, tudo bem. Tá de boa. Ai, meu Deus. Beleza. Como vocês falam, hein? Cuidado, gente. Tá cheio de lama. Pô, eu acho que não tem ninguém aqui, cara. Cala a boca. Eu vou lá ver. Não, não, não. Para, vai, não. Peraí. Não vai nada. Aqui não tem ninguém! Ai, roubado. Meu Deus.
É uma mulher. Ah, jura? Ou um cara bem feminino. Pelo menos a gente já sabe que não tem nada pra se preocupar. Com certeza não era um cara. Mas quem é? Quer que você saber? Já tava dormindo. Eu já tô indo. É claro que não foi ele. Ok. Opa, desculpa incomodar o senhor, mas... Alguém tava espiando a gente. É sério? Pois é, a gente tava na fogueira e apareceu alguém espiando a gente. Foi o senhor? Não, claro que não, moça. Eu já tava dormindo. Mas fica tranquila, porque o lugar é seguro. Não falei? Deve ter sido algum bicho ou... sei lá. Mas e outro que tá acampado aqui? Não, não. Ela é uma jovem. Assim como vocês são. É? Viu? Ninguém me escuta. Então, é isso. Obrigado. Tudo desculpa. Bem. É, amor, só passo vergonha. Que vem. Vem cá, vem. Vamos comer. Não tô conseguindo comer. Vai continuar com medo, nada. Vai dormir comigo, vai passar. Não sei se eu acredito nele. Acredita, amor, eu tô com você. Hein? Sinceramente. Tá, acredita em Saci? Não acredita nele? Ah, isso é muito estranho. Ah, estranho acreditar em Saci. Não, ah, não. Para tá muito esquisito. Não tá, não. Eu quero cerveja. É, eu também. Ai. Cerveja, cerveja, cerveja! Ai. Não, minha fogueira! Acende, eu tô com frio. Ai, é sério, ficar de short na mata foi a pior decisão da minha vida. Aí. E eu? Ah. Tá geladinha. Olha o que, que a gente tem aqui. Ah, mas se eu soubesse dessa merda, eu não vim aqui não, entendeu? É. Ei! E aí? E aí, tudo bem lá com o guarda? Não, ele não ajudou em nada. O cara tava dormindo. Achamos a tenda acampada no lago. É, mas achamos que é de uma mulher, então não tem por que se preocupar. Tá, mas ela é gostosa ou não? Para! Eu pensei que ele era o tarado. Ai, tô brincando. Eu não sabia que não podia brincar. E cadê o Ezequiel? Deve ter sido abduzido. É, o Ezequiel que Para, se for. Para, eu vou sentar aqui. Sai! Ai, peraí, cuidado, Célia. Ah, é, saúde. Obrigada. Tão desconfortáveis? Eu tô. Tá quieto, saúde. Tem razão. Qual é o problema de vocês? Não tô nem aí pro Ezequiel. Não. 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 Então tá. Eu vou procurar ele. Boa sorte. Dá pra ser mais rápido? Eu tô com frio. Célia, uma obra de arte não se faz num instante. Aí, demora. Vocês não adoram a fumacinha que sai da boca quando tá frio? Não. Não. Ezequiel! Oi, Ezequiel! Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, Ramon, vem. Vem cá. O que foi? O que foi, cara? Olha, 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 olha. Hein? O que é? Ela tá lá dentro. Ela vai dormir. Não, nem vem, porque ela acabou de entrar. Ela é muito gostosa, Ramon. Rapaz, dá pra ver, olha só. Ih, ela viu a gente. Ela viu a gente, sim. Olha lá, olha lá, olha lá. Ela vai sair. Ah, não dá não. Vambora daqui. Peraí. Cara, que peraí, o quê? Olha, peraí. Olha. Olha lá. Chega pra lá, eu tô pisando no teu pé. Olha só. Ah, rapaz. Não tá vendo a gente, não. Que é isso? Olha só, que bonitinha é ela, né? Meu irmão. Ela tem a forma do pecado. Olha. Ah, não. Rapaz. Ah, não. Não. Vamos lá. Peraí, calma aí, cara. É, foi pra isso que a gente veio, ué. Bora. Não. Vamos lá! Peraí. Vai. Não
Fica quietinho, fica. Isso, isso. Isso. Quietinha. Você quer, você quer. Abre, abre. Opa! Calma aí. Para. Isso. Isso. Fica quietinha. Vai forte, vai forte, vai fundo. Tô segurando ela, vai. Ah, moleque. A gente não tem nada pra falar. Como é que a gente não tem nada pra falar? A gente aqui, então fica de boa, na moral. Como que a gente vai ficar de boa? Até parece que isso é fácil. Ninguém vai descobrir. Ah, que gracinha. Ninguém vai descobrir. A gente tem que combinar o que dizer. Tá tudo bem, cara. Não entendo. Cara, como assim tá tudo bem? Não tô te empurrando, tudo babaca. Bem, tá de boa. Relaxa. Ah, tá de boa. Amanhã a gente vai embora mesmo. É, hein? Relaxa, bagunça. Pois é, amanhã a gente vai embora, né? Para. Tá bom. Para de falar. Tá. Barra limpa. Não tô nem aí. Ah, tá. Aham. Todo mundo tá dormindo. Ah, tá. E depois, hein? O que que a gente vai fazer quando a gente voltar? Amanhã a gente decide o que fazer. Ai. Valeu, até amanhã.
Vai se fuder, Ramon. Que nojo. Alguém viu o Diego? Que horas vocês voltaram? Eu nem vi. Ah, Ximena, eu não vi o Diego. Vocês estavam chapados quando voltamos. Vocês ficaram fazendo o quê? Então, eu levei um tempo pra achar ele e depois a gente ficou conversando. Aham. Eu vou procurar ele, gente. Alguma coisa ruim aconteceu. A gente pode começar a se preocupar agora? A gente tá muito ferrado. Olha só pra isso. Deve ter uma explicação lógica pra isso. Você tá cego ou o quê? Tá, mas quem iria querer machucar a gente, cara? Pensa direito. E que porra de mundo você vive? Esse mundo tá cheio de gente doida. Só por isso. Vamos voltar pro acampamento, pegar as nossas coisas e ir embora. Concordo com isso aí, hein? É, por favor, vamos. Falar um negócio, eu que não vou ficar aqui esperando o maluco vir matar todos nós, não sei vocês. Porra, vocês não viram Sexta-feira 13, a morte do demônio, a bruxa de Blair? Onde é que vocês vão? Pedir ajuda, eu vou falar com o guarda, sei lá. Vem logo, vem. E agora? Bom, vamos pegar as coisas e encontrar o Ramon e a Sarah. Vamos avisar a outra mulher. Tá bem. Vocês vão pro acampamento que a gente vai até o lago. Porra, cara, pode ser, mas vai rápido, porque eu tô morrendo de medo, não tô querendo ficar aqui sozinho muito tempo, não. Não, o Ezequiel tá lá, não se preocupa, não. Merda, o Ezequiel ainda não tá sabendo de nada. O que foi isso? Eu não sei. Eu não vou voltar pra ver. Vem, amor, vem, vem. Ramon, vamos ligar pra alguém. Ezequiel! Filha da puta. Oi! Olá! Alguém! O que a gente faz agora? Você volta pro acampamento com o Arturo e eu procuro ela. Não, volta comigo. Deixa o guarda cuidar disso. Acredita em mim.
Eu vou pegar você. A gente vai ficar bem? Toma cuidado. Você também. Aí, amizade! Se liga, você disse que não tinha ninguém aqui. Eles quebraram o meu carro. Não pode ser. O que não pode ser é essa cagada. Você quer ir lá ver? E não foram seus amigos? Por que, que eles iam fazer isso? Você é retardado ou o quê? Vai se responsabilizar por isso, né? Calminha, rapaz. Ah, dá, calminha. É você que vai lá dar uma olhadinha? Podemos chamar o reboque, se quiser. Um reboque, a polícia. Tem uma maluca solta por lá. Se mexe, meu amigo. O que, que a gente vai fazer, Ramon? Ah, cala a boca aí, por favor. E aí? Não dá linha. Puta que pariu. Posso filar um cigarro? Eu não fumo. Você tá fumando, né, filão? Para de sacanear a gente. Por que, que não vai lá fora ver o que, que tem, seu deitão? Não vai conseguir nenhum sinal. E onde é que pega? Onde pega? É, só lá na estrada. Então vamos é lá. É longe? É. Ah, foda-se. Vem. Ai, Ramon, para. Não me puxa com tanta força, idiota. Por quê? Você quer ficar aqui pra fuderem com você também? Ai, peraí. Moça, tá tudo bem? Moça, ei, moça, onde será que pega melhor esse sinal, hein? Será que ali pega? Vamos pra ali. Peraí. Deixa eu ver aqui. Ah, pegou. Caramba, chama. Alô? Alô, moça, é uma emergência. Ela disse que eles vão mandar alguém. Quem? Eu sei lá. O que, que a gente vai fazer? Vamos esperar o que, que nos resta. Hein?
Quer sair correndo por aí, por acaso? Eu não sei! Eu não sei! É melhor a gente contar pros outros. Eu quero que eles se fodam. Quiseram ficar, não é não? Foda-se! Não seja tão ruim assim, eles são seus amigos, seu merda! Não são nada. Ai, você é um babaca, você é um escroto, isso sim! Onde é que tu vai? Eu vou contar pra eles, o que, que você acha? Ah, não fode, faz o que você quiser. E a gente não é mais namorado, seu idiota! Você que sabe. Vai se fuder, seu filho da puta! Senhor? Thank you.
Não! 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 Respira, o que, que foi? O que houve? Fala. Relaxa, respira. A Romina, ela... Calma. Respira fundo. Ela... Fica calma, respira. A Romina... Fica quieta, não pode fazer nenhum barulho, ouviu? Eu tô aqui com você, fica calma. Tá. Fica aqui. Diego, me leva pra casa. Tá, mas primeiro a gente tem que ficar escondido aqui. Vamos ficar aqui um tempo. É o que temos que fazer agora. Precisamos ficar aqui um tempinho. Oh!
Essa aí morreu antes. Se abaixa um pouquinho. E feche os olhos. Eles mereceram. É. A Ximena mereceu também. E agora? Vou pegar você.